E aí pessoal, beleza? Aqui é o Fernando Braseiro e este é o Retrogress BR 3.0. Esse aqui é o videozinho de virada de ano, de gratidão. Aqueles agradecimentos que a gente faz. 2020 foi uma bosta, todo mundo sabe, foi horrível pra todo mundo. Alguns tiveram oportunidade, outros não. Pra mim foi um ano bem complicado. Arrumei mais serviços, mas a gente tá progredindo aqui em casa. Mas os canais ficaram escanteados, ficou só pra lazer. Mas eu não posso deixar de agradecer todo o apoio que todo mundo tem me dado, tanto no canal do Retro Games quanto no Aula de História na Web 3.0 que está na tela. Já passamos os 2 mil inscritos, que era a nossa meta do ano, 2.200 e pouco, quase 2.300. O Retro Games eu queria passar dos 5 mil, infelizmente não consegui me dedicar muito nele. Vamos bater ali uns 4.700, estamos ali na margem. Tá ótimo, já estou muito feliz. Essa aqui é um videozinho de agradecimento, né? Desejar um 2021 próspero e muito melhor do que 2020 foi, o que não deve ser muito difícil, porque 2020 foi horrível. Mas eu quero listar para vocês alguns dos parceiros aqui no canal que eu tenho um agradecimento em especial. Eu tenho muitos e muitos parceiros aqui no canal. Então se alguém ficou de fora, me desculpe, mas é que eu não quero fazer um vídeo muito comprido. É só aquele agradecimento de virada de ano. Primeiramente, canal The Crips, o Brohov, e principalmente o nosso amigo Elifa7, que não canso de falar, graças a ele o canal ainda existe. Muito obrigado. Passem no canal dos nossos amigos, ó, já estão beirando os 8 mil inscritos, deem aquela força lá, o conteúdo deles é muito bacana. Bom, quem já acompanha uma gameplay deles sabe como é que é o design, a dinâmica do canal, é bem legal. Outro baita parceiro que agora mudou de cara, mudou de nome, mudou o layout, o sisteminha, mas ainda continua muito bom, é o Cosmo Players. Nosso amigo Nerv Gamer evoluiu, agora está na era mobile, jogos muito legais, muito interessantes, trabalhando com o GeForce Now também. Então assim, ó, mudou o layout. O layout, falando nisso do nosso canal, as telas finais, intros e tudo mais, é tudo dele. A arte é dele, é um artista. Então passe aí no canal, já tá 6.300 inscritos. Dê aquela força pro nosso amigo Cosmo Players, beleza? Outro grande, grande, grande parceiro aqui, ó, que contribuiu nosso microfone, entre outras jogatinas. Eu sou um furão, né? Eu quando tento fazer alguma coisa com ele, acontece imprevisto, acontece compromisso, eu não consigo pegar ele. As lives dele chega sempre atrasado. O nosso amigo Calmas, Calmas Channel, o cara é muito fera, muito parceria. É jogo antigo, é jogo novo, ele manja dos Paranauê. Quase um Tony Stark de tanta tela assim que ele vai mexendo. Então, vem aquela força pro nosso amigo Calmas. Quando ele inseriu o Among Us na vida dele, bateu 5 mil voando ali. Tchum! Ali, conseguiu aquela meta bonita, rapaz. Agora tá voltando com os clássicos de novo. E os jogos também, tem Cavaleiros Zodíacos, Assassin's Creed, Among Us, jogos de arcade, então que é o foco dele, né? O retrô. Nosso amigo Calmas, fora os tutoriais dele que são bem bacana. Outro parceirão aqui, desde a época do 1, quando o Retro Games nem tinha número, nosso amigo Tael do Games Imperdíveis, já bateu 11 mil inscritos, tá caminhando aí pra uma margem estável ali. É o cara do Naruto Arena, tem Among Us, tem Ice Village, que faz tempo que ele não grava. Tá trazendo jogos bem diferenciados e o Geometrics, entre outras coisas, certo? Então aqui ó, canal do Tael Games Imperdíveis. Fora as narrações, né, que ele teve que dar uma parada, porque o YouTube sabe como é que é, né? É pra prejudicar os pequenos, não faz esforço nenhum. Bora lá se inscrever. Outro grande, grande, grande parceiro, esse aqui é um artista, pessoal. O Sopolo Gamer. Assistam os trailers, os vídeos, vocês ah, grava pouco, né? Ele vai gravando de pouquinho em pouquinho, porque a edição dele é muito trabalhosa. Mas daqui a pouco vai ter lives sopolísticas, entre outras coisas, pessoal. Os últimos vídeos do Mortal Kombat que ele fez aqui, o trailer, assistam esse trailer. É muito bacana, ficou assim, ó, top, épico. Já passou dos 1.200, aquele vídeo do meme do Jacquin, da vergonha Pofisson, com os Simpsons, bombou o canal, deu um gás. Passem no canal do nosso amigo Sopolo Gamer. Outro brother aqui do canal que já participou, já jogou em live com a gente, eu, Sopolo e ele. A gente tá tendo um projeto, vamos dizer assim, juntar a galera em torno de uma hashtag única, que é o nosso amigo Eric, do Jogo Detonado. Vamos ajudar ele a chegar nos 1.000 inscritos. Bora lá, ele manja muito desse negócio de conquista. Ah, tem um jogo, tem que fazer tal conquista. Ele manja dos Paranauê, Sonic, ele adora Sonic, tem muito StarCraft. Agora tá com PC Gamer, monstruoso. Então ali ó, Eric do Jogo Detonado. Bora se inscrever lá, passar dos 1.000 inscritos. Temos aqui ó, a Aninha Web. Essa aqui não precisa nem muita apresentação. Ela já tá com 39 mil inscritos, partindo pros 40, a meta é bater 100 mil. Bora ajudar a Aninha a bater 100 mil. Ela tem um conteúdo muito bacana. Ela quando pega, foca no jogo e vira pro nele. Ela já jogou Roblox, evoluiu muito o canal. Ela já jogou Among Us, subiu muito o canal. Agora é fera no Brawl Stars. Tem sorteios de gift card, tem duas lives por dia. Então assim, ela é dedicada, ela e o Alexandre lá do canal da Aninha Web. Se inscrevam lá, nem preciso muita merchan nela aqui. É só pelas visualizações, são 3 mil, 4 mil. Mas é muito bom, eu super recomendo. E ela é bem acessível, bem querida. Vai atender todos, todos salve que se mandar, ela vai responder.
Próximo parceiro que é novo aqui na lista, ó, nosso amigo Priot. Ele é muito bacana, ele é bem desenvolto nas gameplays. Aí tem jogo de Outlast, jogo de terror, jogo de tiro. É bem bacana, recomendo vocês, se não conheçam, conheçam nosso amigo Privat. Aqui ó, 3.500 inscritos, vai bater 4.000 rapidinho, certo? E por fim, mas não menos importante, nosso amigo Mark, rapaz, do Respirando Games Mark TV. Que na verdade, eu abri essa tela de vídeos aqui para mostrar alguns vídeos. Tem hosts do Shemui, ele faz podcast, ele tá gravando uma série de GTA com o Raul, aqui Star Wars. Mas eu queria mostrar também a parte dos canais dele, que o Mark em si, esse sim é um criador de conteúdo. Tem o Mark, a Liver Gamer, tem mais um canal que ele não tá aqui, que é o Mark Liver Gamer, só lives, dicas simples, tutoriais, 6.400 inscritos, é muito legal. Às vezes vocês, dicas simples, cara, tem muita coisa interessante e que é bem legal lá, passem lá. Às vezes eu falo, Mark, queria aprender a fazer tal coisa, no outro dia já tem o tutorial, então passem lá no canal do Mark. O anime aí, que tem alguns vídeos, podcasts, algumas curiosidades de anime. Respirando Games da Zoeira, que é muito legal também, eu recomendo. E um projeto novo aqui, ó, Micro Gamer Animation. Que é esse bonequinho que vocês estão vendo aqui, ele que narra o jogo, com toda a edição do Mark. Então assim, ó, Mark é um criador de conteúdo. Passem lá, se inscrevam em pelo menos um ou dois canais dele, que vocês não vão se arrepender. Certo? Muito obrigado aqui, ó, que o 2021 seja muito melhor do que esse 2020. Como eu falei, não, eu espero que não seja muito difícil, porque estou todo escolhambado 2020. Muito obrigado, pessoal. E até o ano que vem.